minha lua maravilhosa. Eu já estava dormindo. E Rogério me acordou para dizer que tem eclipse na lua. Olha, como o céu tá lindo. Eu já estava dormindo, pessoal. Lá a Rogéria fica na frente da câmera dela, a cama dela tem um janelão para o céu. E ó, acordou TT. Apesar de eu estar com cólica, mas eu vim ver essa lua linda. Tá vendo pouco tempo porque tem nuvens, por isso que vê pouco o eclipse.
lua se escondeu. Olha lá ela apontando. O que eu estou entendendo é que ela, quando se esconde, não é uma nuvem. Eu não entendo o que que é, mas sinto que não é uma nuvem. Ó. Posso estar errada. Tá vendo, gente? No momento eu não vejo que tá escondendo ali no, na nuvem, não.
Agora ela ficou sem nuvens em volta. As nuvens se afastaram todas e ela ficou lá no universo. Só ela e o universo e algumas estrelas, porque ela tá tão linda, tão clara hoje.